Eu gosto mesmo. Bota aí, eu gosto mesmo. Não, bate aí nas coisas. O quê? Eu gosto da Rafaela, porque ela. Quem vai gravar pra ela. Peraí, pega um som, pega. Bate lá então. Bate aí. Como é que eu vou fazer? Bate aí. Fudeu. Não, ninguém fudeu não, Davi. Bota aí. Ela tá até querendo aqui, Eu, salada na frente, desse jeito assim. Ela é uma torneira. Menos, Paulinha. 1, 2, 3. Vai, eu gosto mesmo é da Rafaela. É doido, né? Rafael tá doido o que é agora? Da Rafaela, bota pra ela. Rafael me deu minha filha agora. Eu gosto da Rafaela porque ela me completa. Ela não senta. Daquela de perna aberta. Daquela de perna.